Saiu? Vocês vão me matar ainda com essa escada. Meu Deus. Olha, a perna chega da bamba. Bom dia, bom dia. Você fica aí, pelo amor de Deus. Ai, que olha que lugar gostoso, gente. Bom dia, Cida. Nossa, mas para chegar aqui precisa ter perna, né? Você também sobe por essa escada ou você tem outra passagem secreta? Não, por aqui. Parabéns, viu? Isso é bom para a saúde. Eu sempre subi essa escada, seu Chico. Sempre. Delícia de lugar, viu? Olha que gostoso. Minha quem filha. Bom minha dia, filha. Prazer. Pode aparecer no vídeo? Prazer, Léa. Claro. Claro, ainda bem. Bom dia. Meu genro. Nossa, muito gostoso aqui, viu? Meu genro Ramon. Bom dia, Ramon. Bom dia, prazer, bem? Chico. Ramon, beleza. Ô, Cida. Você já vai, você vai tomar café ainda ou nós vamos conversar? Não, porque... se eu quiser, já que a gente conversa, depois a gente já toma um café. Tá bom, cozinha tá bom. Cozinha uma mandioca pra nós comer. Oh, gostoso. Nossa, mas quem que projetou essa casa, Cida? Que delícia. Meu filho. Oi? Meu filho. Primeiro foi meu pai. É, mas esse espaço aqui é muito gostoso, né? Esse espaço, né? Foi o filho, né? É coisa de gente mais jovem, né? Por favor. Sim. Esse espaço, sim. Né, que eu tô vendo. Olha só que delícia. Só não dá pra ver o mar aqui, né? Então. Minha casa antigamente era dali pra lá. Uhum. Pra frente lá. Que eram os quartinhos dos meninos, né? Sei. Aí depois, com o tempo, meu filho... Foi ampliando. A família foi crescendo, né? Legal. E daí, meu filho, e essa varanda, olha que máximo aqui. Pode ir lá. Quando gente. Tá calor, né? Agora que tá chovendo, né? Já tá tudo... Mas é legal que você não cobriu aqui, né? Não, deixei aqui, minha filha não quer cobrir, porque eu acho que fica tudo, mais legal, né? Fica gostoso aqui. E fica bem arejado, né? Aquela laranja ali, é laranja... Nossa, essa é uma laranja doce. Doce. Olha, já tá cheia de flor. Já tá com flor, né? Tem um abacateiro que eu tô precisando escorar ela. E essa árvore maior que tem essa aqui? Essa aqui é licurana. Licurana? É licurana, que dá umas frutinhas, né? Uhum. Umas bolinhas. Isso aí é para passarinho comer? Passarinho comer, isso, passarinho. Tem jussara, bastante jussara. Nossa. Tem ameixa. Vocês moravam nessa casa desde quando, Cida? Desde Fabinho tem 37 anos, né? Você tinha quantos anos quando você veio para cá? Quando você casou, não? Quando eu casei com 16 anos. E daí, logo que eu casei, eu fui morar na ilha do Prumirim. Ah. Fui morar na ilha de Prumirim. Então você é da família de lá, era quatro irmãos lá? Sim, não? Sim, lá na ilha era uma família de oito. Oito? Tinha oito famílias na ilha. Ah, oito famílias. Antigamente, aí você casou com o filho de alguém de lá? Não. A minha história, seu Chico, é uma história bastante longa. Né? Você consegue resumir? Consigo. Pode resumir? Pode, mas já... Nós já estamos conversando? Pode ser, né? Vamos começar no nome, sei lá, não sei como vai ser, né? Não, mas então tá, vamos conversar aqui mesmo. Já, a chuva já, parece que deu uma trégua, já, né? Já deu uma trégua já. Então, como é que é seu nome completo? Maria Aparecida dos Santos Eustáquio. Nascida e criada em Prumirim. Nascida e criada aqui no... Desde que eu nasci, que eu moro aqui no Prumirim. Mas você mora aqui mais pra cima ou na praia? Primeiro eu morei aqui na praia, no campo antigamente, né? Aí depois meu pai teve um atrito com pessoas de fora por causa da terra. Gente que queria a terra. Que queria a terra. Uhum. Uma pessoa que veio de fora. E daí começou a perturbar meu pai, seu Chico perturbar meu pai, minha mãe, e nós tudo eram pequenos. Uhum. Porque a nossa casa sempre foi ali, pertinho da praia. Pertinho da praia. Isso, é. E daí com o tempo... Seu pai chegou num acordo com eles. Esse senhor colocou um capanga, uhum, né, para maltratar meu pai.
E daí foi indo e foi, meu pai não aguentou mais, porque antigamente, seu Chico, não tinha, não era igual hoje, que tinha pessoas que corria, que tinha advogado, que podia socorrer a gente. Socorrer, né? Antigamente não tinha. Era força bruta, né? Era força bruta, e meu pai não tinha uma arma, não tinha nada, era aquela pessoa bastante humilde, ele e minha mãe sempre trabalharam na roça, sempre pescou. Aham, uhum. Aí vocês vieram aqui pro morro. Né? Aí quando chegou um tempo, esse cara começou a brigar com um tio meu lá na Fortuna, no sertão da Fortuna, perto dos índios lá pra cima. E daí foram pra cidade e acabou que aconteceu uma tragédia lá, de atirar o cara, esse senhor mandou o capanga ir lá atirar, atirou no meu tio. Daí nesse tempo, o seu Chico, ele, meu pai, ele veio conversar com meu pai ali, e daí meu pai, ele ofereceu um acordo. Meu pai, né? Seu Antônio, eu quero que fazer um acordo com o senhor. Eu te dou 40% de terra, né? E te dou 400 cruzeiros em dinheiro, e te dou 900 telhas e uma escritura. E aí deu isso daqui. Ah, esse pedacinho. Esse pedacinho que a gente mora foi o acordo da praia pro morro. Entendi. Que aqui chama Morro do Cruzeiro. Ah, que é Morro do Cruzeiro. Morro do Cruzeiro, é. Esse morro aqui que a gente mora. E aí, seu Chico... Aí cresceu aqui. E aí, meu pai fez uma casa grande, que não é aqui nesse lado, mas é mais ali pro lado de lá, né? Meu pai fez a casa ali, e meu pai acabou de criar todos os filhos, né? Eu não sei se eu perguntei a data que o senhor nasceu. Eu nasci... Não perguntou. Não, né? Não. É. Mas eu nasci em 1957. Mesmo ano que eu. É, dia 24 de fevereiro de 57. 57. É, eu tenho 62 anos. Então, a senhora nasceu aqui ou foi lá em Ubatuba? Não, nasci no Plumirim. Nasceu aqui mesmo, então foi de parteira. É, de parteira. Ah. De parteira. E a minha mãe também era parteira. A sua mãe era parteira? É, minha mãe pegou muitas crianças no Plumirim. E quantos irmãos vocês são? Nós somos 12 irmãos. 12? É, 2 mortos e 10 que estão vivos ainda. 10 vivos. E que número que a senhora é dos irmãos? Oi? Que número que a senhora é? Eu sou a terceira. A terceira? A terceira, isso. Então a senhora lembra de ter visto muitos irmãozinhos seus nascer, né? Lembro. Lembra? Nossa, lembro. Então, e a senhora viu os menores nascer? Como que era? A mãe fazia dieta, resguardo, não? Então, seu Chico, eu vou falar para o senhor. Quando eu fiquei grávida da minha filha, mas da minha primeira filha, né? É, eu já estava de 8 meses já. A minha mãe estava grávida da minha última irmã, que era a Rosângela, né? E ela sentiu dor, eu grande assim, sentiu dor e ela teve o bebê. Sozinha. E aí na hora, eu fiquei apavorada, porque eu sabia aí, que fazer, aí né? Ela falou assim, minha filha, pega um cobertor e põe por cima da mãe, né? Aí eu peguei o cobertor e coloquei o Chico em cima dela, assim, né? Até que depois de uma meia hora, as duas parteiras chegaram. Mas sua mãe sabia, ela instruiu, né? Sabia. Deixa eu quietinha, minha filha, aqui que a comadre vai chegar e já vamos... Ela já vai cortar o embiguinho e já vai ficar tudo bem. Aí quando a minha tia Iria e a tia Maria chegaram, que foram fazer o trabalho dela, já só tirou a placenta, né? Que a placenta ainda estava dentro dela. E daí arrumaram tudo ela. E aí o bebê chorou, né? E aí ficou. Hoje a minha irmã tem 45 anos. A minha irmã caçula, né? Que foi... E o seu filho mais velho, 45 também. 45 também, né? também. Que chama de tia, tia Rosinha, né? A minha filha chama ela de tia Rosinha, né? Mas o Cida, o que eu perguntei pra você, se a mãe... Quando ela ganhava criança, ela ficava uns dias dentro do quarto. Sim. Comia uma comida especial. A minha mãe, a gente fazia 40 dias, né? Era 40 dias de dieta. 40 né? dias. 40 dias. E eles tomavam muito cuidado, como hoje não tem mais isso, né? Hoje não existe mais, né? Vai pro hospital, ganha, come tudo quanto há lá. É, né? É verdade. Ô, dona Cida, a casa, antes de vocês saírem lá de baixo, né? Como que era o lugar? Nossa casa
era de chão de barro, de pau a pique e guaricanga. Coberta com guaricanga. Coberta com guaricanga. Olha. Aí, na hora de varrer, para não levantar poeira, a gente molhava assim, aguinha. Com aguinha, né? E varria com vassoura do mato. Cortava as vassouras lá, uh-huh. Amarrava e fazia, e varria tudo, ficava tudo limpinho. Nada que... Vocês tinham fogão... Fogão de lenha. De lenha ou era tacuruba, não? Fogão, não? Minha mãe, antes era tacuruba, mas depois meu pai fez o fogãozinho pra ela. Assim. Fez o fogãozinho e, mais alto, isso, né? Mais alto, é. As panelas, era? As panelas, tudo areadinha de alumínio. Ah, já era de alumínio. Minha mãe ia pro rio, né? Uhum. Minha mãe ia pro rio, lavar as louças, aí ela passava a cinza, assim. Uhum. A cinza, e passava a mão assim, ficava brilhando. Isso. Porque a gente não tinha bombril, né? Sim. Antigamente tinha sabão, mas era bastante difícil, né? Vocês compravam sabão ou não? Minha mãe, meu pai ia procurar sabão, mas não achava, procurar era na sabão. Cinza mesmo, né? Aonde tinha, né? Porque... Mas se seu pai vendia alguma coisa, então? Então, meu pai sempre foi mascate. Ah, é? Desde que... Meu irmão mais velho, né, que tem 67 anos hoje, e ele que era o mais velho da turma, então me ajudava meu pai, né? Uhum. Trabalhava uma coisinha aqui e ali, vendia docinho ali, vendia docinho lá, né? Ô, Dancida, eu acho que agora começou a dar uma chuvinha. Vamos sentar, eu vou armar o tripé. Olha que gostoso aqui, gente. Mas isso aqui a senhora aluga, não? Aluga. Ah. Minha casinha eu aluga. Aqui. Nossa, que delícia. Pode entrar. Nossa, você muito bom aqui. Você tirou achar o... Nossa, quentinho aqui. Quentinho. Mas no verão não sei se é bom, né? Mas aqui tem ventilador de teto. Ah, né? Eu gosto mais quando é de teto, assim. Ventilador de teto. Ah, então quer fazer propaganda aqui? Oxi. Pode falar então. Então, seu Chico, essa casa, eu alugo ela, né? Ela tem 2 quartos, cozinha americana. Uhum. E aí aluguei o ano todo, pessoal, todo mundo que vieram gostaram. A senhora aluga assim por dia? Por dia, Uhum. É. Não sei se vale a pena falar o preço agora, porque varia muito, né? Varia. Reveillon ainda não aluguei, se alguém quiser. Então vou falar, né? Seu número, 012. Isso, 997. 235356. Beleza, vou colocar aqui embaixo então para as pessoas verem. Tá bom, aí aqui tem mais um quarto, cozinha. A cozinha, gostosa essa cozinha. Louça. Gente, olha, o que eu mais gostei dessa casa é que ela é cheia desses vidros que dá para a natureza, assim. Eu adoro lugar assim. Ó. Olha que banheiro gostoso. Não é suíte, não, né? Não. Mas é um banheirão grandão. Aqui tem mais outro tem quarto. Mais o quarto, né? Com as camas, né? Grandão, quarto. Tem que tá tudo com... Só nesse quarto que não tem o vidro bonito. Isso, esse não tem o vidro, não. Mas funciona, né? Funciona, o de vidro, porque funciona. É só tirar a veneziana, né? Ah, e já abre, pronto. Já abre aqui. Que legal. E tá no meio da natureza. Natureza. Maravilha. Ah, que legal que vocês têm esse lugar. A gente nem pensou de falar isso, antes. Isso, pois é. Agora a gente... Delícia. A janela. Bem natureza mesmo. Muito natureza, olha só. Eu adoro esses lugares que a gente está dentro da natureza, dona Cida. É, então. Isso, Chico, a gente... Você tem que abrir, né? Todo dia um pouquinho. Isso. Que esses dias choveu, né? E aí tudo arrumadinho, geladeira, tem panela, fogão, tudo? Toda a panela aqui, bastante, ó. Bastante panela. As panelas aqui. Ó, as panelas boas. Isso, aqui panela tem... Panela é importante. Aqui tem os pratos, ó. Tem tudo. Garrafa térmica. Tá certo. Geladeira, pequenininho, mas tá ótimo. É. Um sofá, cama, né? Um sofá que vira uma cama, que dá uma cama de quantas casal. Pessoas que cabe aqui? Cabe 8 pessoas. 8 pessoas. Até 9, né? Porque ela tem um colchão avulso, né? Uhum. E aí tem essa varanda aqui tem fora. Tem essa varanda.
que tá assim porque ventou muito, né? Ah, mas quem vem pro meio da natureza... Vou pintar essa vase muito, que também com o tempo vai... Não, mas tá lindo aqui. Olha, olha, eu vou sair aqui fora para as pessoas verem como é que é. Olha, assim, tá no meio da Mata Atlântica, gente. Ah, e aqui é aquela árvore que dá pra ver ali de cima, né? Isso, que eu esqueci o nome. Licurana. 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 É uma árvore que o passarinho, o jacu, gosta bastante. Gente, eu tô vendo um negócio aqui que eu achei muito bonito, que eu achei muito lindo. Onde é, de onde que é isso aqui, Dancida? Isso aí veio do Espírito Santo. Bonito, um rapaz, viu? Que trouxe pra mim, de presente. Bonito mesmo. Deixa eu mostrar mais aqui também. Tem um tanquezinho aqui fora. Isso, tem uma ducha. O tanque parece um pouco de boneca, né? Mas... É. Tem uma ducha também, ó. Uma ducha para quem não quer ir na praia. É. E a natureza. Natureza. Ali não sei se é um pé de mexerica, de laranja. Isso, aqui é uma mexerica. É uma mexerica, mesmo. Mexerica, né? Mesmo. E dá? Dá. Será? Nossa, dá? Esse ano ela vai encher. Ela, gente, precisa pagar delícia. Um moço para poder tirar essa praga. Legal. Em cima. Muito lindo, parabéns, viu? Gostei quando desse o senhor lugar. Quiser. Tá bom. Quando o senhor quiser limpar pro mirim ficar na minha casinha. Tá? Eu acho que eu vou querer sim, viu? Legal. Ficar no meio do mato do jacu de manhã. Pois é. Hoje não costumo. Eu vi um jacu. Não, viu, eu vi, a gente tava filmando, eu vi um jacu. Uhum. Só que não deu pra tirar a câmera pra mostrar ele. Ah, então. Muito legal, adorei esse lugar aqui. Minha casa é muito. É maravilhoso. A gente fez com muito carinho. Sim, dá pra olhos, ver, né? Sim, dá pra ver mesmo. Tá lindo. Obrigado, dona Cida. Obrigada a você. Gente, acho que vocês já entenderam, né? Vocês estão falando baixinho, né? Obrigado. Elas estão lá tomando café enquanto nós estamos aqui conversando. Certo. Mas você já tomou café, dona Cida? Não, só tomei. Depois eu tomo, viu? Não quer tomar café agora? Não. Quer tomar? Se eu não, quer tomar? Eu não. Eu já tomei. Ah, eu não, perguntando... mas eu já tomei um pouquinho, já tá bom. Então tá bom. Já, depois deixa gente... eu mostrar as duas tomando café lá. Isso. Aí eu vou mostrar a mesa, né? Olha, mas se eu tivesse avisado, eu não tinha tomado café, uma mandioca de café da manhã, que delícia. Completa aí, pô. Não, agora não dá. Você não tá vendo meu tamanho? Não cabe. Já enchi o tanque, já. Legal. Então, a gente tava falando da casa, do sabão. No sabão a gente tava, né? Isso, no sabão. Então, eu tenho uma curiosidade porque, assim, muitas pessoas falam que tinha planta que usava de sabão, né? Não, isso eu não me não conheceu. Lembro, não conheci. O seu pai, de certo, ele trocava, é, comprava. Meu pai, ele, como ele era uma pessoa que ele não conversava muito, meu pai, uh-huh. né? Era uma pessoa muito boa, mas ele não era de muita conversa, não. Uh-huh. Ele era mais na dele, assim, sabe? Sei. Bem tranquilo. E como é que era essa coisa de mascate dele? Então, ele pegava, ele vendia as roupas, né? E vendia pão. Mas ele... Ele vendia pão também. Mas peraí, aqui no Prumirino ninguém fazia pão? Hã? Alguém fazia pão? Não, de um tempo, não lá de quando a gente era pequeno. Mas é depois esse, que tem, eu esse já... tempo que eu queria saber, o que seu pai fazia? Ele, quando vocês moravam ele, na casa de pau a pica? Ele pescava, ele pescava. Ah, nesse tempo era pau a pique. Ele era pau a pique, uh-huh. E ele pescava. Pescava, tá, eles tinham as canoas de rede, né? Tá. E eles acordavam bem cedo... Iam pra praia, né, ver quando era época de tainha, né? Mas será que seu pai vendia o peixe, não? Por exemplo, pra comprar um sabão, pra comprar uma roupa? Ah, vendia. Vendia aqui ou vendia lá em Ubatuba? Olha, seu Chico, eu não me lembro assim, sabe, de, porque a gente criança, né, não se lembrava, né? Mas eu me lembro quando era bem cedinho, meu pai, quando era época de tainha, meu pai pegava todo um pessoal e ia para a praia, né? Aí eles faziam foguinho, né, no jundu,
né? E aí os outros que estavam na ponta sabiam, olha, lá tem tainha. Ah, pra se comunicar. Porque tem fumacinha. Uhum. Aí eles já viam, todo mundo vinha e já jogava a canoa na água e já fazia o cerco. Uhum. Daqui a pouco, quando a tainha se assustava na rede, era aquele saltio de tainha assim, e outras canoas ficavam em volta. Pra tainha pular e cair, pra né? Pra cair na rede. Dentro da canoa. Dentro da canoa. Isso eu me lembro. Uh-huh. Isso eu me lembro. E daí, aquela mulherada, aquela criançada que ia pra praia. E aí, todo mundo se ajudava e todo mundo ganhava seu quinhão. Uh-huh. O pessoal achava, antigamente chamava de quinhão, né? Ah, é? Que hoje é parte, três partes, terço, né? Sei. Mas antigamente era quinhão. Era quando ia ajudar a pegar, isso, a puxar rede. Aí eu ganhava, minha outra irmã ganhava, todo mundo vinha com a feirinha, chamava fieira. Uhum. De peixe. Aí enfiava, pegava um imbé, né, uma imbeirana, que antigamente tinha muito, né, um cipó, e aí fazia aquela fieira de peixe, a gente vinha para casa toda feliz com os peixes. Que legal. Que hoje em dia não tem mais isso, acabou, né? É. Mas o que vocês faziam com os peixes? Vocês comiam tudo de uma vez? Não, ou secava? Meu pai, ele escalava os peixes. Ia para o rio, né? Tinha umas tábuas grandes assim no rio. E aí meu pai escalava todos aqueles peixes. Escalar aí, é o quê? Escalar é... Ele não tirava a escama do peixe, mas abria o peixe assim pelas costas. Uh-huh. E escalava, que era escalar e consertar antigamente. Hoje é limpar. É. Ah, vamos limpar o peixe. Mas antigamente era a palavra certa, consertar o peixe, né, e escalar. Escalar o peixe, pegar a faca assim, pelo cima da cabeça assim, abre a cabeça e o peixe, isso chama escalar. Escalar. Agora, mas aí tira a barrigada. Hã? Tira a barrigada. Aí, olha, aí tira, né, tira. Porque você não vai escalar o peixe pela frente dela, é por cima da cabeça, aí vira. Uhum. Era muito engraçado. Se tivesse um jeito da gente pegar um peixe, que eu sei fazer isso. É? Eu sei. Olha. Mas eu sei então, fazer eu pensava isso. Que o peixe abria por baixo, na barriga. Não, não, é por cima. É por cima. Se você quiser, meu pai falou, não, não é assim. Ele falou, não é assim. É por cima. Por cima. É por cima. Por que será por que cima. Era por cima que eles faziam, né? Engraçado. Era o jeito deles. Era o jeito deles. Hoje não. Todo hoje... mundo fazia assim? É, todo mundo fazia isso. Uh-huh. E ficava um negócio bonito, assim, sabe? E antigamente não era tipo hoje que você tinha que ficar lá. Hoje você tem que estar olhando, ah, tem que estar virando o negócio. Não, meu pai fazia um tendá de como é que coqueiro. Você chama? Tendá? É, tendá, é. Tendá. É. E meu pai fazia um tendá, tipo um varalzão assim de palha e botava todos os peixes. Aí de vez em quando ele ia lá virava os peixes assim. Isso quando tinha sol, né? Quando tinha sol, é. E quando não tinha sol, ele deixava tudo, ele fazia um giralzinho de madeira e botava os peixes tudo de assim, tipo roupa, quando você põe no varal. Sei. Aí ele fazia assim, deixava escorrendo. Tá, mas não botava em cima do fogão de lenha? Não, não. Não? Não. Não, não. Não fazia isso? Não. Pra defumar, não? Não, não. Mas esse peixe que estava escorrendo, que estava tomando sol, já tinha sal, já estava salgado. Já com sal, sim, sim. E olha, e aí quando o sol chegava, ele já botava tudo no sol, dois dias de sol, o peixe já estava bom. Dois dias de sol? Dois dias. Aí eles tinham um cesto assim, de taco de timão-peva, uh-huh. De taquara, que ele nunca faltou, né? Sempre teve, né? E daí, seu Chico, meu pai... E a gente comia. Guardava os peixes bonitinhos por causa de bicho, né? E a gente tinha o peixe. Como é que comia esse peixe? A gente comia cozido. Cozido? Cozido. Sempre cozido? Cozido. Sempre minha mãe, se a gente tinha batata doce, né? Botava uns pedaços de batata no meio, uh-huh. Né? Pra gente comer. E aí, seu Chico, também, nós, quando nós éramos, assim, pequenos, né? Porque o senhor sabe que antigamente as coisas eram bastante difíceis, né? Tipo, mesmo para tudo, uhum. Né? Porque... E aí meu pai ia pescar cedo e quando ele voltava, a gente, meu pai não tinha, a gente não tinha arroz, a gente não tinha feijão,
A gente tinha farinha. Não tinha feijão? Não tinha, porque meu pai, bem antigamente, não tinha assim, aquele trabalho. Ele não tinha roça, então, não. Seu pai? Seu pai não fazia roça? Não. Ele fazia roça de mandioca. Só de mandioca? Mandioca. E vocês faziam farinha, então? Fazia farinha, tá. A única roça era mandioca? Isso, era mandioca. Às vezes que eu plantava, às vezes, um pouquinho de feijão, mas era difícil. Difícil. A gente não tinha um negócio grande, assim, pra plantar. Né? Mas e assim, horta, vocês tinham? Não. Também não? Não. Mas assim, coentro tinha? Sim, sim. Lógico, os temperos no volta da casa, nascia assim de... Né? E aí, o que meu pai fazia, seu Chico, antigamente? De quando chegava na hora do almoço, na hora da janta, meu pai olhava, minha mãe falava assim, Antônio, precisa fazer alguma coisa para as crianças comer. Eu era já grandinha, né? E o que minha mãe fazia? Que antigamente não tinha óleo, né? Era banha. Vocês compravam banha, né? Banha, uns pacotes de banha assim, né? E daí minha mãe colocava, seu Chico, ela pegava a panela, colocava uma colher de banha na panela, deixava queimar, se ficar bem aquele cheirinho de banha, e jogava água dentro da panela. Antes de começar a esquentar, ela pegava, jogava farinha de mandioca, né, e sal, e aí fazia aquele angu, fazia anguzinho de banha. Angu de banha. Sem cebola, sem nada. Era o angu de banha. Que até qualquer hora dessa vou experimentar e vou fazer aqui em casa, para essas crianças. E daí que minha mãe e meu pai faziam, pegava os peixinhos, botava na brasa, assava os peixinhos bem assadinho. Minha mãe tinha todo o cuidado de tirar a espinha e cada um de nós ganhava um pratinho de angu de banha e comia e ficava bem. Esse pratinho era do quê? Pratinho de estanho. De estanho? É, de estanho, aquele pratinho. Não tinha prato de louça. Vocês comiam com talher ou com a mão? Hã? Com talher ou com a mão? A gente comia com colherzinha mesmo. Tinha, né? Colher? Já tinha colher já, né? Uh-huh. Não tinha muito garfo, faca, essas coisas, não era tinha. Era colher? Era colher. Uh-huh. Né? Era colher. Mas foi muito, seu Chico, gratificante a nossa vida de criança com o nosso pai e com a nossa mãe. Brincava do quê? Nós brincava muito de pegar um pedaço assim de qualquer coisa, tipo um morrinho assim. Eu brincava o dia inteiro assim, de escorregar, né? A gente brincou muito de boneca. Eu brinquei muito de boneca, de fazer comidinha. Brincar de mamãe, né, papai, meus primos. Brincava homem com mulher? Menino tudo, com menina? Menino com menina, entendeu? Fazia aquela... Meu tio aqui embaixo tinha um galpão tipo esse, assim, de palha. E aí todo dia a gente pegava aquelas latinhas, né, essas coisas. Fazia... Ah, isso aqui é minha panelinha. Ah, vou fazer isso aqui. Aí pegava cebola do mato, né? Cebola do mato? Do mato, que é na... É uma flor, não? É uma flor bonita. Ah, eu já sei. Que chama açanhas. Açucena, isso. Açucena, e tem o sanhão também, né? Sanhão? Ah. Isso. Olha que legal. Criança inventa, né? Isso. Quando não tem brinquedo. Quando... Né? E a gente fazia nossos comidinhos, você vê. Que a gente já tem essa índole de cozinhar, né? Porque já vem de criança. Sim. Sabe? E a gente, eu brinquei muito com o Osmar, meu primo, que nós somos da mesma idade, né? Que é filho do meu tio Altivo, que mora aqui também, né? Legal. E a gente brincava muito. Aí eu perguntava, vamos brincar de quê? Ele falava, ah, vamos brincar de mamãe e papai. Mas você vai ser o quê? Ah, eu sou a mamãe. Ah, era muito bom, seu Chico, antigamente, viu? E eu tenho muita saudade, seu Chico, desse tempo. Gostoso, entendeu? Eu também brincava dessas coisas, porque meu pai e minha mãe, acho que não davam muito brinquedo pra gente, não. A gente tinha que inventar. Tinha que inventar. Era bom. Né? Ô, dona Cida, com que idade que vocês tiveram que subir aqui pro morro, né? Mudar pra cá. Tá, olha, vendo? Olha, quando a eu... A senhora tinha que idade? É, quando a gente saiu dali pra vir pra cá, pra cima, eu tava com 8, 9, 10 anos. 10 anos, então a senhora viveu bastante lá embaixo. Vivi lá embaixo, lugar bom, né? Mas aí não deu mais pra gente ficar, porque meu pai falou assim, ou eu morro, ou eu fico e eu morro. Ele falou, minha mãe brigar, né? Minha mãe falou, vamos embora então. Aí viemos, meu pai veio,
construiu a casa, que chamava Casa de Telha, né? Casa de Telha, já era, porque ali, era de telha, é, ali já foi de telha, né? Ele conseguia fazer uma casa de telha, de pau a pique, mas de telha. Uhum. Aí meu pai era muito devoto de Santo Antônio. Uhum. Fez uma capelinha. É, e aí a gente fazia as festas de Santo Antônio, todo ano ele fazia as festas de Santo Antônio. Aqui? É, ali, bem aqui em cima. Então, a primeira vez... Olha a saída aqui, bonita, né? É a primeira vez que alguém fala de festa de santo aqui, né? Geralmente vocês falam São Gonçalo. É, meu pai era devoto de Santo Antônio. Uhum. Muito devoto de Santo Antônio, do Divino Espírito Santo, que ele acolheu muitas vezes. Tinha a época, seu Chico, de ficar uma semana de pouso, o Divino no Prumirim. Uma semana uma aqui? Semana Mas no não tinha muita casa aqui? Hã? Tinha muita casa? Tinha, antigamente tinha as casas, tinha dos meus parentes já se foram, né? Mesmo aqui embaixo tinha um montinho de casa. Tudo pescador? Tudo pescador, tudo, tudo. E aqui no Prumirim, assim, logo tem morro, né? Então não dá muito pra plantar, né? Tinha não. Gente morando, não, nos morros aqui? Nos morros? É. Não. Não. Não, não tinha, não, não tinha gente morando nos morros, por quê? Porque a pessoa que morava nos morros era o Sertão da Fortuna ali. Era mais pra, mais pra frente, pra né? Cima, depois. Pra cima. Depois o Sertão da Limeira lá, que é perto dos índios, né? Que antigamente... Já tinha índio quando a senhora... Não. Não. Os índios... Chegaram depois. Os primeiros índios vieram para Prumirim, eu tinha 12 anos de idade. 12 anos. 12 anos, que eu me lembro quando a dona Arli Lacerda, com o pai dela, seu Tarcísio Lacerda, que trouxe os primeiros índios para Prumirim. Então, disseram que vieram esses índios porque eles faziam artesanato e vendiam para esses Lacerda, é isso? Isso. É isso mesmo? Isso, isso. Aí seu Lacerda pegou, que Deus o tenha, trouxe eles para Prumirim e eu me lembro quando a filha dele, Arli Lacerda, a gente subiu não por lá, mas aqui no meio tinha uma estradinha que a gente subia e foi bem lá no comecinho, começou as primeiras casinhas deles. Depois já começaram a descer e a aldeia lá embaixo, né? Mas se chama aldeia, mas eles, é diferente a casa deles, não? Antigamente era tudo oquinha, antigamente. Ah, era? Isso. Que antigamente jeito? Era tudo casinha mesmo assim. De palha? Isso. De Guaricanga mesmo. Ah, era a casa de Guaricanga, de Guaricanga, então. Toda tecidinha assim, até embaixo. Olha só. E aí com o tempo, né, a aldeia foi crescendo, porque foi vindo mais gente. Eu me lembro, seu Altino, o cacique que tá aí até hoje, Dona Santa, né? E outros índios que vieram, né? E a roupa deles no começo, que jeito era? A senhora lembra? Olha, as roupas que eu lembro, quando a gente foi, eles estavam vestidos, mas as crianças tudo peladinho. Crianças peladas. Tudo peladinho, mas eles estavam de roupa. De roupa igual às nossas, assim, é, né? Roupa igual às nossas. Que o tio sempre... Zeca falou que andava com as roupas de palha, assim. Não, ou talvez não. Ele é mais velho, né? Ele isso, viu isso, né? É. Não, mas quando eu me lembro, que eu tinha 12 anos, eu me lembro, seu Altino de roupa, né? Na Santa de... De saia toda meio com vergonha, né? Ah, é? É. Mas as crianças tudo peladinho. Uhum. Tudo, tudo, tudo. Se você for hoje na aldeia, tem criançada ainda pelada. Ainda anda ainda sem roupa? Ainda tem, sem roupa. Ah, interessante. E é lá, é reserva indígena? Isso, não? É reserva. Reserva. Eles têm agora 800 hectares de... 800 hectares para eles usarem. Para eles usarem, e né? E eles plantam lá, não? Você sabe? Olha, alguns plantam. Alguns plantam. Seu Venâncio tem uma roça, né? Que ele cuida bastante. E tinha um bananal muito grande na época que eles não quiseram cuidar e se perdeu, né? Uh-huh. Tem alguns pés só. Né? E eles vivem do que? Artesanato? Eles vivem de artesanato e palmito. Palmito. Na verdade, que não pode mais cortar. Mas né? Eles podem. Eles podem cortar, o casado pode cortar 12 e o solteiro 8. Ah, é? Isso, ah, não sabia isso. Tem. Que interessante. É, os casados cortam 12 palmitos para vender na feira. Mas peraí, de... por dia, cada viagem, é isso? Não, todos eles vão tipo quinta-feira pro mato. Ah. Quinta. Eles vão pro mato, corta o palmito que vai muito longe. Sei. Porque não tem mais por perto. Ah, já agora perto não tem. Né? Que antigamente eles cortavam e acabou que ficou em extinção. Diminuiu, né? Diminuiu. É. Aí teve uma época que teve um povo aí também, mesmo índio, lá das outras aldeias aí, que estavam cortando muito, que tinha 40 e poucas dúzias de palmito. Aí...
Eles foram avisados, ó, tem Brits no caminho. Ah. Daí, seu Fernando, porque eu trabalhei, seu Chico, na aldeia. Ah, então eu ia perguntar, como que a senhora sabe tanta coisa assim deles, né? Você trabalhou lá? Trabalhei na aldeia. O que a senhora era, né? Eu era merendeira lá. Merendeira, da escola? Da escola. Fiquei 12 anos trabalhando na aldeia. Por isso que eu fiquei sabendo disso. Aí eles ligaram, ó, seu Fernando, ó, tem Brits, cuidado. Tem palmito? Aí, seu Fernando, tem palmito pra levar assim pra aldeia, então para. Para, porque tem blitz. Tem blitz no caminho, não vai poder, só vamos pegar o senhor. Uhum. Aí, seu Fernando, esse dia não levou. Aí ficou pra outra semana, eles guardaram. O palmito, né? Não estraga o palmito assim? Eu pensava não, não, que não, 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 porque eles sabem, eles cortam bonitinho assim, bem, sabe? Eu achava que estragava, não estraga. Então, assim, da escola, estudou? Eu estudei até a quarta série. Quando a senhora morava aqui no primeiro? É, na nossa escola era na Praia do Léo. Na Praia do Léo. Isso, na Praia do Léo. Ah, é verdade, tinha uma escola lá. Depois no Félix, eu estudei no Félix também. Você estudou até a quarta série? É, até a quarta série só. Mas a senhora foi por sua vontade ou porque o pai obrigou? Como que é? Minha mãe e meu pai queriam, né? Ele fazia a gente ir. Uh-huh. Fazia, né? Acordava cedo e ia pra escola. Quando a gente não queria, a gente apanhava. Ah! É, a gente apanhava quando a gente não queria ir pra escola. Tinha que ir pra escola. Tinha, né? Que ir pra escola. Nossa. Minha mãe batia. Meu pai não, mas a minha mãe, ela batia na gente. Né? E. Aprendeu bem? É, graças a Deus. Eu aprendi, né? Sei escrever meu nome, sei escrever algumas coisas, né? E em parte de trabalho eu aprendi bastante. Se a minha mãe tivesse me ensinado mais, eu aprendia mais. Sim. Né? Porque foi bastante difícil. Antigamente a gente tinha que trabalhar. Né? Não tinha tanque, não tinha hoje, tipo hoje. Era tudo no rio. Era tudo no rio. É, botava uma tábua assim. Desde os meus 7 anos que eu ia pro rio. Porque eu era maiorzinha, né, da mulher. Era eu. E a minha mãe botava uma bacia de roupa. Vai lavar. Daí eu ia pro rio, mas como que uma criança de 7 anos não podia esfregar uma roupa suja? Eu lavava. Do jeito aí, que conseguia, né? Aí quando eu trazia, aí ela me xingava e falava, vai lavar direito, vai pro rio de novo. Ela me batia com a roupa, daí eu voltava. A mãe era brava, hein? Era. E a minha tia, mas por que você bate assim? Tadinha, ela é criança, não sei o quê. Mas tá bom. Mas aí eu estendia toda a roupa, demorava para secar porque não tinha força para torcer, né? Bem. Aí depois ela vinha, torcia e a roupa secava, né? E era sempre assim, né? Que era tudo no rio, seu Chico, nada. Tudo no rio. Era. Vocês tinham um pote dentro de casa que vocês traziam água para ficar sempre água? Tinha dentro as de casa? Latas, as latas, né? As latas. É, tinha as latas. Aquela lata de querosene, isso, não? Isso, de banha, né, que antigamente tinha lata de banha, né, uhum. E aí meu pai tirava a tampa, né, batia bem assim com um martelo, assim, com um pedaço pra de ferro, para não, né? Cortar, né, não cortar, é. E bacia, né, gamela, bacia de alumínio que tinha, antigamente não tinha plástico, era plástico, muito difícil, não tinha. Cara. O banho vocês tomavam onde? O banho a gente tomava na bacia mesmo, tinha umas bacias, né, bacia de alumínio, grande assim. E a gente tomava banho. E quando tava calor, a gente ia pro rio, se abanhava no rio. Uhum. E voltava pra cá, se vestia. E isso a gente foi crescendo. A roupa a mãe fazia? Olha, eu me lembro quando eu fui ficando mocinha, minha mãe comprava muita chita. Ah. Aqueles paninhos de chita de florzinho pra fazer. Sei. A nossa saia, né? Fazer saia e... E fazia os shortinhos de elástico para os meninos, né? E a gente, uma blusinha assim, simplesinha, e a gente usava, entendeu? E sapato? Sapato, olha, era, vou falar para o senhor, seu Chico, foi bastante difícil sapato. Não tinha? É, quando eu consegui um sapatinho, tipo um sapatinho de couro assim, e foi quando eu fui morar com uma madrinha minha na cidade, que ela era... Antes de casar. Bem de criança, né? Uhum. E aí ela me deu um sapatinho de couro
Mas no mais era tudo com o pezinho mesmo no chão. No chão. No chão, é. Aqui não é muito frio, né? Não, também. Não é muito frio, né? Então meu pai não tinha assim condições de, porque imagina o tanto de filho. 12 filhos. Foi guerreiro, meu pai. Mas não deixou nenhum, sabe? Os dois faleceu porque chegou a hora, né? Ficaram doentes, né? Antigamente. E seu marido? Como que a senhora conheceu? Então, seu Chico, meu esposo, falar do meu esposo é bem... Então, quando eu conheci meu esposo, em 1970, ele veio para Ubatuba, construía Rio Santos. Ah, é? Ele, pai dele, veio construir Rio Santos. A senhora quer falar? E aí, eles montaram o acampamento na Cachoeira do Prumirim para fazer a ponte, né? Para construir. E meu irmão tinha seus 12 anos de idade. E aí meu irmão ia, levava os docinhos para vender. Já tinha cigarro naquele tempo. Meu irmão comprava os pacotinhos de cigarro e ia para a Cachoeira vender, né, para eles. E nisso, nesse intervalo tudo, ele perguntou pro meu irmão assim, sua mãe lava roupa para nós? Aí meu irmão lava assim, minha mãe, minha irmã. E aí, seu Chico, a gente juntava um grupinho de moças e rapazes e passava na frente assim, do acampamento, que era um negócio bem grande, e a gente ia para a cidade a pé, andando, né, a pé. E ele me olhava e eu também, sabe? E aí um dia o meu irmão chegou falando assim, Cidinha, eu falei, oi, tem um moço na cachoeira que tá gostando de você. E daí ele pediu para lavar roupa para eles. Será que você lava? Eu conversei com a minha mãe, vamos lavar, né? É um gesto de ganhar um dinheiro até, né? Aí, seu Chico, fui lavando as roupas deles. Minha mãe não tinha energia, mas ela tinha o ferro de carvão, né? Colocava lá naquele ferro as brasas, né? E passava a roupa, ficava legal, bonito. E daí nisso, meu pai tinha barzinho, né? Vendia pinguinha. E daí toda a tarde eles vinham tomar a pinguinha deles. Aí nisso começamos a conversar e ele me pediu em namoro. E aí foi um tempo, fomos conhecendo. E aí quando foi a estrada começou a abrir em 1970, que vieram para cá, depois fizeram todo. Aí quando foi em 70, 72, 73, nós se arrumamos para casar. Peraí, mas pediu. Ele não teve que pedir pro pai? Pediu certinho pro pai. Ele era de onde? Ele era de Belo Horizonte. Belo Horizonte, Belo mineiro. Horizonte, Belo Horizonte. E aí ele pediu pro meu pai aceitou, minha mãe também. Aí namoramos, logo em seguida nós começamos a arrumar. E em 74 nós casamos. Uhum. Nós casamos eu casei dia 2 de fevereiro de 1974. Aí casamos, ficamos morando com a minha mãe porque a gente não tinha casa. E aí ele continuou trabalhando na estrada, não? Não. Aí ficamos, depois que a gente casou, tudo, ficamos. E aí uns 20 dias depois que a gente estava casado, chegou um papel para ele ir embora. Era uma transferência que ia para Mato Grosso do Sul. Na empresa, né? Pela empresa, M. Martins, que era a empresa deles, né? E aí, seu Chico, minha mãe, quando ficou sabendo dessa transferência pra gente ir embora, ela chorava muito. Ela não queria que você fosse, né? Ela não queria que eu fosse, né? É. Aí meu marido olhou pra ela, olhou pra mim e falou, tá bom, dona Dolores, eu não vou mais. Eu não vou levar sua filha embora. Vou ficar aqui. Aí, seu Chico, ficamos aqui. Logo em seguida, estava precisando de um casal na Ilha do Prumirim. Ah, para tomar conta de casa. Para tomar conta da ilha lá. Já tinha um casal, sim. Precisava de mais um.
Mas então já tinha saído a turma já que morava lá. Já não tinha mais ninguém. Tá, já era essa esse tempo, né? Em 74 já não tinha mais as pessoas da família nossa morando na ilha. Já tinha tudo ido embora. Mas então, né? Antes da senhora contar essa parte, eu queria saber, depois que vocês saíram de lá de baixo da casa, que vocês coberam de guaricanga para casa de telha aqui, né? Uhum. O pai mudou de trabalho, de ocupação ou não? Não. Continuou sendo pescador? Isso. Quando meu pai, quando saiu dali, que nós começamos a construir essa casa aqui, meu pai arrumou um outro emprego. Aí ele arrumou um emprego. Emprego? É, ele arrumou um emprego. Ele trabalhava com uma família aqui no Prumirim, que é aqui onde o senhor passou. Sim. Ele ficou ali tomando conta daquelas terras ali 50 anos. Comando conta da terra? Das terras do cara. De Ulisses chamava Seu Meguês. Mas então ele tomou conta pra ninguém entrar, pra ninguém invadir. Entrar, é. Ah, eu tomando conta, recebi o salário dele, era registrado. Não sei. Né? Mas morando ali, mas cuidando da nossa casa. Mas e sendo mascate também? Sim, ele vendia. Final de semana ele saía. Tinha vendia. O barzinho. É, mas isso já foi tudo, já... O barzinho, ele não tinha mais o barzinho. O barzinho foi quando a gente... Logo mudou pra cá. Isso, é. Nossa, quanta coisa que ele faz. E a pesca, ele continua? Não, depois não. Não, depois ficou mais longe do mar também, é, né? Depois ele já não quis mais pescar, né? É. E aí ele ficou querendo ser mesmo o mascate dele, né? Vendendo as roupas. Certo. E vendendo... Aí pegava... Tinha já depois de um tempo... que a estrada abriu, aí começou os carros chegar, os caminhão. Aí ele começou a comerciar, né? Aí começou a comercializar os pães, né? Uns pães sovados. E quem fazia o pão? Hã? Vinha de fora. Ah, vinha de fora. Vinha de fora. Mas era caseiro o pão, não? Era um pão, não tinha nem lá. Não tinha nem rótulo. Não, não. Não. Ah, e durava, era um pão gostoso. Aham. Ele vendia bem, meu pai. Tá certo. E aí, vocês foram morar no Prumirim? Ficou meio isolado lá, né? Oi? Lá na ilha? É, por exemplo, o seu marido, ele não era do mar, né? Então, mas ele aprendeu. Ah, ele aprendeu? Aprendeu. Ah, o marido depois... A remar, a canoa, sim, tudo? Sim. E aí nós ia fazer as compras, ia pra lá, ficava o final de semana, quando acabava a comida a gente voltava pra comprar mais. E quando chovia, que não dava, o mar tava ruim? Nós ficava lá. Ficava lá. Aí quando a gente queria vir pra terra, que a gente não tinha condições, aí ele pegava, que isso foi ensinado por pessoas antigas, né? É. Ele botava um pano, um lençol branco lá em cima, na ponta do bambu, amarrava lá em cima. Pra dizer que ele queria uma canoa. É, então. Aí fazia assim. Quem tava na Praia do Léo... Via. Falou, estão precisando de ajuda lá. Daí pegava uma canoona na Praia do Léo em três pessoas e ia buscar a gente lá. Nossa, mas então o seu marido, ele não tinha canoa, então? Não. Canoa era a canoa dos caras da ilha. Quanto tempo que dura a travessia, assim, da... Ah, remando do Itaipu. Na ilha. 15, 20 minutos? Né? É, 20 minutos. 20 minutos, é, mais 20 ou menos, minutos, né? Com remo só, né? Com remo se só. For, se for com mais dois remo, remo, é... Mais rápido. É, 10 minutinhos já tá lá na ilha, porque vai remando bem, né? Ah, que legal. E a senhora aprendeu a remar, não? É, mais ou menos. Mais ou menos. É que eu nunca fui assim do mar. Não aprendi a nadar, não sei nada. Não, eu tenho muito medo do mar. Ah, é? Tenho medo, é. O mar ele é muito traiçoeiro. Sei, é perigoso mesmo, né? A gente tem que saber respeitar, né? É. Mas e o que vocês faziam lá? Só tomava conta então, lá? Então, só tomava conta, só. Só tomava conta da ilha. Então, vocês levavam a comprinha? É, nós levávamos a comprinha. Chegava no final do mês, a gente recebia o salário. Era isso que a gente fazia. Pescava bastante, né? Pescava. Ah, pescava. Ah, eu pescava com ele. Meu marido... Você ensinou ele a pescar? É, e nossa, meu marido, ele sempre foi um homem prendado. Uhum. Ele sempre trabalhou, acho que de muito jovem, muito cedinho, né? Sei. Ele aprendeu a fazer muita coisa. Aí depois que eu aí fiquei um ano e meio morando lá na ilha. Aí eu fiquei grávida da minha primeira filha. É isso que eu ia perguntar, como é que é? Ficar grávida na ilha. Fiquei grávida. É. Passando mal, tava muito enjoo, daí viemos embora.
Viemos embora para Prumirim, para a terra, né? Porque já estava na época de não, ganhar não, neném? Fiquei, não, eu fiquei grávida, eu vi, fui no médico depois. Ah, só não queria ficar grávida lá, então? Não, eu não fiquei na ilha porque eu comecei a passar mal. Isso, E com medo de acontecer algo comigo então, lá. Ah, tá certo. Aí ele falou, não, vamos embora para a terra, que lá está seguro. Tá. Lá está mais seguro, né? Uhum. Passar mal pode ir para a farmácia, pro hospital. Mas né? Veio pro Prumirim, então. Aí vim morar no Prumirim. Com a mãe, aí não. Vim morar com a mãe, de novo. De novo. Só que daqui, seu Chico, indo pra Cachoeira, tinha uma casinha do meu pai que tomava conta. Do cara que meu pai tomava conta, do seu Ulisses Miguez, que uhum. É o seu Miguez antigo, que não tá mais aqui, que já faleceu. E tava precisando de um caseiro na casinha, indo pra Cachoeira lá. Ah, pronto. Aí nós fomos morar. Aham. Uhum. Aí ficamos morando, aí tive todos os filhos, sabe, quase quantos, todos. Quantos filhos a senhora teve? Eu tive 7 filhos. 7? 7, uma nasceu de 8 meses e ficaram 6. E como é que foi? Foi tudo aqui ou teve uma parte que nasceu no hospital? Então, já? eu tive 3 aqui. 3 filhos em casa com a minha mãe, a parteira. Ela foi a parteira. Isso, e os outros já foi pro hospital. Uhum. Aí porque ela teve AVC, né? Ela teve AVC e aí não conseguiu mais fazer o trabalho de parto. Mas se ela tivesse presente, sim, a nossa teria... mãe, nossa mãe, ela, ai, minha filha, queria tanto fazer seu parto, mas a minha mãe não tem mais força nas mãos. Porque pega a mão, né? É. E nessa hora a mulher tem que ter força para poder, né? Dona Cida, o que a senhora fez com o cordão dos seus filhos do umbigo? Olha, seu Chico, até um tempo eu tinha até na caixinha de fósforo guardada. E aí? Aí sumiu. Sumiu? É. Porque o povo costumava enterrar antigamente. Não, né? Não, aí a gente guardava. Vocês guardavam nas caixinhas de fósforo. Depois que caía um biguinho, isso, a gente guardava, enrolava num paninho assim e botava na caixinha de fósforo. Só que... Mas tinha algum sentido isso, não? Botar na caixinha de fósforo? Não, mas não. Minha mãe nunca falou. Não tinha motivo, né? Não. Minha mãe nunca falou nada assim, não. E a senhora, quando deu a luz, né? A senhora lembra de ter tomado alguma bebida que a mãe preparou, não? Então, a minha mãe, Chico, ela era uma parteira assim, muito prendada na parte das mulheres quando tinha o bebê, né? Uhum. Na comida, né? Ah, na comida. Na comida era o sigilo. Ela pegava, matava um franguinho e fazia escaldadinho. Era a nossa comida. Eu comi muito. Frango com farinha escaldadinho, isso, bem gostoso. Com hortelã castelo, ela colocava hortelã. Aquela folha grossa, ela picava, né? Assim, colocava, cozinhava. Se chama hortelã castelo. Hortelã aquele. Castelo, isso. Uhum. É, então. E aí ela fazia aquele escaldadinho. Ai, que delícia. Era 4 dias de escaldado. 4 dias só? 4 dias, é. Uhum. Ela fazia. Depois... Ela disse, ah, minha filha, agora já pode comer arrozinho, né? Já pode comer feijão, não. De feijão manhã, no almoço, até de noite, ela não deixava, porque dava gases, que dava, né? Gases. É. Né? E daí, o remédio para cortar um pouco o sangue, né? É, ela fazia, pegava erva cidreira, ela queimava, sapecava um pouquinho o açúcar, no fogão lá, deixava ficar bem assim, moreninho, e aquele chá de erva cidreira, ela jogava em cima. E deixava assim, bem morninho, mas não pra queimar, mas eu tomava aquele chá bem gostoso, uhum. E se agasalhava e ficava. Não vai sair pra fora, fica aí. Aí eu tomava sempre, aí ela fazia muito banho. De algodão. De algodão, de folha de algodão. Folha de algodão, não faltava. Arruda não botava assim na bebida? Não, arruda não. Era o chá que ela fazia para toda a gestante, era esse. Sei. Queimada de erva cidreira. Queimada de erva cidreira. De erva cidreira, olha só. Era bem interessante. E de chá medicinal assim, a senhora lembra que a senhora aprendeu com ela? Então, minha mãe fazia muito chá assim, quando nós éramos crianças. Porque não tinha vermífico, né? Que antigamente era lombrigueira, né? Uhum. O pessoal chamava de lombrigueira. Lombrigueira, né? Hoje, se a gente chama lombrigueira, o pessoal mata a gente de né? É, meio nome feio, né? É, então aí chama vermífico, né?
E aí minha mãe socava muito essa erva de Santa Maria. Isso. E fazia... Às vezes não tinha leite, né? O leite não era comum, né? Não era. Aí botava água, né? E a gente tomava. Então era Santa Maria socada com água. Socada. Sem açúcar, sem nada. Sem açúcar, sem nada. E se a gente tomar, a gente apanhava. Tinha que tomar. Tinha que tomar. Tinha que tomar, né? E aí quando tomava, botava tudo pra fora? Por baixo ou por cima? Eu tive um irmão que minha mãe fez esse remédio e botou até pro nariz. Até pro nariz. Eu ouço história assim, é. Sai mesmo, né? Sai. E hoje a pessoa não faz mais. É. Quer saber? Eu faço, eu tomo. Cada 2, 3 meses eu tomo, porque eu moro na roça. Ai, eu tô sempre lidando, né, com esterco, com coisa. Sim. E é bom. É bom. Eu tomo isso, hortelã, boto picão, boto boldo. Como essa semente de abóbora que você tem ali. Semente de abóbora é bom também. É bom. Ou a semente do mamão mastigada também é bom. Também, né? É. Eu gosto dessas coisas porque eu não gosto de remédio de farmácia, não. Eu evito o máximo. É. Então, e outros remédios mais? Eu não sei, e aí, né? A minha mãe fazia muito chá de hortelã também, para tomar mesmo para as bichas, né? Para os vermes. É. Ela fazia hortelã bem fortinha. Hortelã também é bom. Também é. É bom. E sabe o que a minha mãe fazia também? Ela esquentava o hortelã na panelinha e botava um pouquinho de banha e botava quando a gente estava com dor. Ah, é? No joelho. Banha de galinha? Será? Não, ela acho que era banha de galinha. Ela disse, minha filha, mamãe vai botar um remedinho aqui. Aí ela esquentava a folha de hortelã, maravilha. Foi a folha da maravilha também, ela fazia. A maravilha qual que é mesmo? Aqui dá uma flor roxa. Que é difícil a gente ver hoje. Eu já vi isso aí, não lembro qual que é. Maravilha. Maravilha. Isso. É uma que parece flamboyante, não? Isso, é essa? Isso. É, minha mãe também fazia muito para furunco. Quando tinha furunco na gente, ela esquentava um pouquinho no fogo, botava um pouquinho de banho e botava em cima, o furunco ia embora. Vazava. É. Sua mãe conhecia bem, né? Minha mãe, ela pegou, Chico, mais de 100 e poucas crianças. Nossa. Ela pegou entre Félix, Itamambuca Félix e Poruba. Minha mãe ia levar lá, o marido da esposa vinha, ô, dona Dolores, minha esposa tá tendo dor para ter o bebê. Será que a senhora pode ir? Daí ia meu pai junto. Uhum. Pegava um fifó. Um bambu, sim. Botava querosene no pifó, que fifó, chamava pifó, né? Pifó. Pifó? É. Pifó. Aham. Né? E aí botava querosene, um tufo de rolha de roupa, né? Porque não tinha estopa, né? Sim. Era roupa mesmo, rasgava aquela roupa velha, colocava na boca do pifó e ia embora, aquela luzerna de fogo. A pé. E até chegava lá, minha mãe fazia o parto da mulher, e às vezes amanhecia o dia. Às vezes meu pai voltava com ela de volta. Nunca foi sozinha, sempre com meu pai junto e o marido da esposa. Ah, nunca foi sozinha? Nunca foi sozinha, entendeu? Meu pai foi bem companheiro da minha mãe, sabe? Bem companheiro mesmo. E aí minha mãe sofreu um derrame assim, bem cedo, né? E aí ficou bastante tempo na cadeira de roda. Aí ela morreu com 74 anos. Uhum. Ô, dona Cida, tem uma erva que a turma conhece muito aqui no litoral, que é a erva baleeira. A sua mãe usava isso? Olha, minha mãe, ela usava tanto para passar na... Isso já foi, não foi antigamente, eu já conhecia já é a baleeira recente. Mais recente, a sua né? mãe não usava, então? Não. Foi agora mais recente que ela passava muito no meu pai. Ah, ela passava com álcool? Isso, eu botava no pra álcool. Dor de reumatismo, isso, essas coisas? Passava, porque meu pai tinha umas dores no braço, né? Tinha umas veias faltadas assim, e passava. E melhorava um pouco. Piracá, a senhora já ouviu falar, não? Piracá, não. Nunca vi falar, não. Tá. Tem aí no mato, né? Mas é o pessoal mais lá... Mais pro lado do Batumirim também, que o pessoal conhece, né? Conhece? O Batumirim, é. O seu Carlinho lá, que mexe, né? Vou perguntar lá. O Carlinho, ele faz remédio pra diabetes, garrafado, essas coisas, né? Tudo, ah, é? Né? Eu não conheço ele, não. Ninguém Carlinho... falou desse homem. Ixi, o Carlinho, meu filho, é um homem. Mas ele é nativo? É nativo. Nossa, você conhece ele, então. Ele é nativo, ele vende muita coisa na feira. É um senhor barba, assim, parece um... Parece um... Parece um fujão, assim. Um fujão?
O João é bom. Então, ele é santinho bem, mas ele é uma pessoa bacana, ele. Uma pessoa de brincadeira, sabe? Conversa bastante, bem legal. Dona Cida, a senhora faz parte do grupo Fandango, né? De Batuba, sim, né? Sim. Então, como é que é essa história, assim? Eu queria saber se a senhora participava dos bailes que tinha antes. Como é que era o nome que dava pra isso aí? Quais as músicas que tocava? Eu acompanho o Fandango Caiçara desde criança, né? Sim. Desde a ilha. Desde a ilha? Desde a ilha de Prumirim. Mas peraí, lá não tinha Fandango? Tinha Fandango. Mas morava só vocês dois? Não, mas... antigamente. Antigamente. Antes da senhora morar, tinha lá, tinha, né? Oito famílias, que eram família da minha, do meu pai, né, lá. Tio tá Chiquinho, grande tio Chiquinho. O nosso baile da ilha amanhecia o dia de cavalo, de viola, viola e pandeiro. Sim. Então lá já surgiu o Chiba lá. Uhum. O Chiba, o cachorro do mato, já surgiu na ilha. E quando vocês iam lá, vocês falavam assim, vamos onde? Vamos pro bar? Vamos lá no tio Chiquinho dançar um cachorro do mato. Dançar um cachorro do mato. Cachorro do mato. Aí pegava as canoas na Praia do Léo, sim, que é o único lugar, né? No, que, passa. Que passava, tinha o rancho na ponta da barra, que era dos mais antiguinhos, né? E o ancoro mesmo de sempre foi na Praia do Léo. Praia do Léo. Isso, e de lá da Praia do Léo que saía as canoas. Aham. E a gente ia amanhecer o dia. Amanhecia lá. E a canoa cheia de gente. Mas, ia 8, 3, 4, 5 pessoas nas canoas. Mas tinha dia certo pra acontecer? Tudo final de semana. Ah, era, todo final de semana tinha os bailes na ilha. Era no sábado? No sábado, amanhecia o dia, domingo. Pra domingo, isso. Aí quando tinha tipo véspera assim de santo, né? Que meu tio Chiquinho, ele era muito devoto também de Santo Antônio. Sim. E aí ele fazia as festividades também. E a gente ia também lá nas festividades que ele fazia. Véspera lá de Santo Antônio também. Quando, vamos dançar no São Gonçalo. Ah, vai ter um São Gonçalo lá no tio Chiquinho na ilha, vamos? Aí todo mundo já ia, sabe? Pra aí já dançava São Gonçalo, já emendava no baile, né? Vocês iam com roupa diferente, assim, a tudo saia mais compridona? Tudo saia, menina de vestidinho. Não tinha nada de calça comprida antigamente. Não, mulher não usava calça comprida, não, nem por baixo da saia. Não, eu era tudo saia, tudo saia comprida. Saia comprida mesmo, sabe? Eu mesmo, eu vim usar calça agora, pouco tempo quando eu fiquei moça, que eu me casei, mas sempre usei vestido. Eu amo vestido assim. Sim. Amo, sempre. Entendeu? Aí as calças vieram agora, depois que montou toda essa. Rio Santos, né? Que você ouviu aí. Que veio essa tranqueira de coisas. Antigamente. Tranqueira de coisas? É, uma tranqueira mesmo que vem, né? Tudo quanto há que veio. Uhum. Né? Você tem que tomar até muito cuidado. Sim. Né? Hoje, antigamente não, seu tio. Antigamente a gente vivia um mundo de. A gente podia criar nossos filhos bem. Hoje em dia não pode mais bater nas crianças, né? Não pode mais bater. Quer dizer, o que está acontecendo hoje, o filho bate no pai, né? Bate na mãe, manda, se toca, sai daqui, né? Se toca. Como que um filho fala? Antigamente eu falava isso para minha mãe e para meu pai. Nunca, né? Nunca. Ou, antigamente, para o senhor passar no meio, tinha que agachar assim, eu pedi licença, dá licença para passar para a conversa. Hoje passa no meio, não estão nem aí. Entendeu, seu Chico? Mudou muita coisa. Antigamente eu me lembro que meu tempo foi muito bom. Meu tempo de criança, até os meus 16 anos que eu logo me casei, aí acabou. Né? Eu me casei, não tive uma que os filhos foram ouvindo, construí essa família que eu tenho hoje. Graças a Deus. Né? Mas você veja bem, seu Chico. Não tive uma adolescência boa. Hoje eu não consigo, seu Chico, colocar um biquíni pra mim na praia. Por que a senhora fala que não teve adolescência boa? Porque meu pai não. Meu pai, minha mãe eram aquelas pessoas que só queriam que a gente ficasse ajudando em casa, nos afazeres da casa. Não podia sair, né? Um dia eu fui no baile, dançar um baile no Poruba, e ele falou assim pro meu irmão, se ela dançar, você me fala. Nossa. Aí eu fui pra ir. Mas então eu ia no baile pra fazer o quê? Pro baile e dancei.
E quando eu fiquei moça, criança não ligava, a gente ia pra todo canto com eles. A criança podia. Podia. Quando fiquei mocinha, aí quando eu cheguei em casa, sentei na mesa pra tomar café, ele me chutou assim, me bateu até, de cinta. Você foi na sala, você quer se agarrando, não sei o quê. Eu falei, nossa, meu. E aí, o dia que eu me lembro, quando eu coloquei um short, ele me bateu de cinta na perna, tive que tirar o short. E hoje, seu Chico, eu não consigo pôr um biquíni no meu corpo, pra mim na praia, e nem o maiô. E nem por que a senhora tem lembrança ruim? Tem. Porque eu nunca deixou. E aí, quando eu ponho assim um maiô pra mim na praia, eu ponho um vestido por cima. Por cima. É. Às vezes até meu filho até fala, nossa, minha mãe, você é tão bonita, minha mãe. Tem um corpo bonito. Põe um biquíni, um maiô, não, meu filho. Acho que o dia que eu pôr um biquíni pra mim na praia, vai cair uma trovoada aqui. Não vai não, dona Cida, vai lá, faça isso logo. Não, é meu isso. É, né? É meu, é da minha índole. Mas isso aí é o seu pai que está dentro da senhora, a senhora pode largar não, ele. Não, mas eu tenho vergonha, não adianta, já falaram para mim, já falaram. Não, mas a senhora é bonita e tal, falei não. E aí, seu Chico? Dona Cida, a senhora foi para um lado que eu queria continuar depois, mas... Uhum. É, eu tava lembrando das danças que vocês dançavam, né? Uhum. E a senhora falou que não dançava, mas o que que eles dançavam? Então quem dançava que jeito? Antigamente, quando a gente ia pro baile, eles dançavam muito o cachorro do mato, que é o bater-pé, né? Que é o bater-pé. Cana verde, baile mesmo, baile, cana verde, era tudo música. Essas músicas que o Mário Gatto canta hoje, né? Uhum. Eles tinham os versos deles, né? Dança do Arara, caranguejo, canoa. Isso já vem tudo do passado, essas danças. Sim. Que tinha. Uhum. Né? Agora que eles, cada dia que passa, eles inventam um verso e uhum. vão, né? Lá no lado do morro passa boi, passa boiada, também passa um menino do cabelo cacheado. E aí eu invento, aí canto um verso, eu canto um verso, o outro já canta outro, o outro já canta outro, e aí vai. Conhece uhum. o dia, né? Mas mesmo a senhora não dançando, a senhora aguentava ficar a noite inteira? Nossa, lá? Mãe, até hoje eu fico. Ah, é? Fico. Mas não é ruim ficar sentado? Não, ficava brincando com as crianças, acho que criança, sabe? Ah, ficava brincando. É. Aí depois que eu me casei, meu pai não pôde mais mandar em mim, era meu marido que mandava, aí a gente ia. Aí ia? É. Dancei muito com meu esposo. Dançava com ele muito. Só? Com outras pessoas não? Sim, também. Sim. E meu marido nunca... Não era cimento. Meu marido, seu Chico, foi um homem de ouro. Que falar bom. Dele é coisa rica desse mundo, sabe? Uhum. Foi um marido que nunca me judiou, nunca judiou dos filhos. Sempre a gente teve coisa assim... como foi um homem muito trabalhador... Ele prezava muito esse lado de ganhar um dinheirinho e vamos comprar isso, que é para aqui, isso que é para aqui. É até agora o tempo. E construímos essa casa, né? Os filhos estão tudo criados, graças a Deus, os 10 netos também estão aí. E hoje meu esposo foi embora, né? Deus levou ele e eu fiquei aqui. Hoje a senhora está com 62 anos, né? 62 Mesma anos. Idade que eu. É. O que a senhora pensa para a sua vida? Que tem algum projeto, algum sonho que a senhora quer realizar hoje? Então, Chico, hoje, como eu falei para o senhor, né? Vivi uma vida bastante boa, né? Junto com ele, né? E de um tempo ele adoeceu, sempre cuidei dele, né? É, não podia muito acompanhar o fandango depois que ele adoeceu, porque eu não... Eu, às vezes até deixava ele com alguém e ia, né? Porque eu sempre amei essa dança, esse povo, né? E hoje meu esposo não tá mais aqui. E eu vou agora, seu Chico, curtir o restinho da minha vida. Vou acompanhar esse restinho, povo. Mas o meu resto. Só pode viver muitos anos ainda. É, a gente eu digo, não sabe, né? É, a gente não sabe, né? É. Não sabe o dia da manhã, né? Tipo, ele era uma pessoa forte, né? Veio uma doença dele e aí foi embora, né? Com diabetes. E daí, eu quero viajar,
quero viver bem com os meus filhos, com meus amigos, quero dançar muito fandango, né? E que uma coisa que eu sempre gostei desde criança, e vou viver a minha vida da agora para frente, né? Legal. É, mas... eu vou respeitar bastante meu querido que foi embora e vou viver para os meus filhos. Pedir para Deus bastante saúde para mim, vou me cuidar e vou viver. É isso aí que eu quero para mim. Legal. Né? Ô, dona Cida, foi muito gostoso escutar a senhora contando, porque a senhora conta de um jeito que envolve a gente, né? A senhora conta com emoção, como isso. A gente consegue fazer a cena de onde que a senhora viveu mesmo, né? Agradeço e espero que tenha sido bom para a senhora também contar um pouquinho da sua vida. Isso, eu gosto muito de conversar, sabe? Eu fiquei assim bastante tempo dos meus 32 anos, entrei na prefeitura para trabalhar. E daí completei meus 30 anos lá, né? 30 anos. 30 anos de funcionário. Mas parece público. Que a senhora sempre viveu aqui, do jeito que a senhora conta. A senhora conta com emoção. Por isso que eu falei pro senhor que eu queria fazer a entrevista aqui, no Prumirim, né? Porque aqui é o meu lugar. É o ambiente, né? Certo. Eu sempre quero fazer na casa que a pessoa mora ou morou, né? Porque tem as memórias, né? Meu esposo, quando ele estiver, ele tá me olhando, é feliz nesse banco, que ele amava esse banco, né? Esse banco é uma delícia, E é isso, Chico, vou viver aqui até um dia também que Deus me chamar, né? Eu vou embora, mas foi muito bom conversar, né? Legal. E espero que as minhas palavras foram boas. Foram sim, com certeza. Obrigado, viu, dona Cida? Obrigado, senhor. Vamos comer uma mandioca ali? Vamos comer mandioca? Vamos lá. Mandioca. Vamos lá. Olha, a minha entrevista aqui ainda não acabou. Você está entrevistando também, não, Viola? Não, a gente estava colocando o papo em dia, porque fazia tempo que a gente não se encontrava. Vocês falam, hein? Nossa! Não, você não estava escutando, né? Não dava para escutar, dava só no fundo. Filhos, noras. Legal. Os problemas parecidos, né? Venha tomar café. Café não sei, mas eu fiquei de olho nessa mandioca aqui. Essa mandioca bonita. Essa mandioca da dona Cida é boa.